que Chegou agora a nossa aula, o momento da nossa aula 15.1. É isso mesmo. Eu aqui, professora Tabita, juntinho novamente com você para falarmos agora dando continuidade à avicultura. Nós vamos falar agora sobre uma ramificação dentro dessa criação. Tudo bem? embora comigo? Vamos lá? Ó, lembrando a nossa atividade extra classe, tá? Se você tiver alguma dúvida, se você quiser, <coughs> perdão, é implementar uma outra, é fazer aqueles ajustes, vamos começando que tudo se alinha, tá bom? Vai ficar tudo maravilhoso, que eu tenho certeza que vocês são extraordinários, gente. São extraordinários, tá bom? Vamos embora então, aula 15.1. Lá no quadro, diretor, eu estou em cima, gente, nós vamos falar sobre. Fazer um breve. Agora nós estamos falando aqui sobre a galinha caipira. Tá bom? Vamos fazer um breve histórico. Pode deixar eu, diretor. Pode me deixar, não tem problema. Vamos fazer um breve histórico aqui. Vamos falar sobre o, como planejar-se para implementar essa criação. Quais são os sistemas de criação? Sempre temos que estar tá abordando isso. Manejos. Alimentar, de criação e também sanitário. Então, vocês estão vendo que nessas, é, nessa pegada que nós estamos vindo, caminhando com vocês, na construção das aulas, é, dessas primeiras práticas pecuárias, nós estamos sempre abordando isso aqui: ó. sistema, criação, alimentação e sanidade, né? ou manejo sanitário. Porque são muito importantes. Tá? Isso vem acompanhando todo o desenvolvimento dessas espécies. Certo? E aí, é, a gente vai mais da frente, nós vamos enfatizar especificamente a parte de reprodução e alguns outros cuidados que também vão estar aqui inseridos. Tudo bem? Abre para mim, diretor? Pronto. Então, vamos lá para nossa galinha caipira é, é uma das áreas, gente, que tem evoluído nos últimos anos devido à sua importância para que a gente produção e suprimento e suprimento alimentar de proteína de qualidade aí ah, vou lembrar você que a gente começou teve uma aula que a gente, nós falamos aí do período né que nós é, éramos andarilhos, Andávamos percorrendo aí várias regiões e onde nós encontrávamos alimento, água, a gente é, e ficava, usufruía daquele ambiente e depois que aquele recurso começasse a se esgotar, né, a nível de alimentação, aí se deslocava novamente, então eram os nômades, né? No início a gente ficava dessa forma aí. Depois houve uma necessidade de, de, de algumas perdas, né? É, houve uma necessidade de se implantar, de se fixar, fincar raiz. E aí, nesse momento, o homem começou a se ajustar nesse sentido de cultivar, de é, domesticar, e aí as espécies foram se ajustando a, essa, a essas atividades diárias que os seres humanos é, faziam para se alimentar, para suprir suas necessidades principalmente proteica, né? Para que a, é, a gente sabe que as proteínas são as nossos construtores. Então, tudo que a gente tem de construção dentro do nosso organismo é feito a partir delas, tá? E é muito importante aí, então, essa, essa necessidade de obtenção de proteína. No entanto, gente, com a mudança de hábitos alimentares dos consumidores, que cada vez mais vem dando preferência a produtos mais naturais e saudáveis, e mostram a preocupação com os possíveis efeitos da criação moderna, o frango caipira está novamente no mercado. É, tem gente que tem uma certa resistência né, com o frango caipira é, na questão do que a gente chama de pitiu, né? mas é, várias práticas é, têm sido estabelecidas dentro desses sistemas para que isso seja sanado. Tá bom? Vamos lá então, planejamento da criação. Primeiramente, a escolha das aves, tá? Quais são os requisitos, quais são as necessidades que eu preciso para implementar uma atividade como essa, né? Primeiramente, eu tenho que escolher que tipo de aves que eu vou estar trabalhando na minha propriedade. Então, as raças mais indicadas quanto à rusticidade, produção e manejo. Presta atenção, Rust, são três elementos aqui importantes, rusticidade, produção e manejo. O que está relacionado, deixa eu vir para cá para frente. O que está relacionado quando eu falo aqui sobre rusticidade? Muito longe, né? Quando eu falo sobre rusticidade... No sentido de essa espécie, ela não é tão suscetível a, de, de, é, vamos dizer, uma deficiência nutricional, uma, um processo de infecção ou de contágio, uma determinada doença, né, do que seja. Então, ela se torna um animal mais preparado por para passar por determinados intempéries. Produção, o que, que ela vai estar me ofertando? Qual é o meu critério de, de criação? É ovos? É carne? Né? Então, ela vai me dar essa raça que eu escolhi. Estou na escolha de aves. Essa raça que eu escolhi vai me dar um número satisfatório? Quantos indivíduos eu vou ter que ter dessa raça para obter X? Ovos, que é o que eu tô querendo, certo? Então, tudo isso tem que ter ali ó, registrado anotadinho. E o manejo. Vocês viram que são várias fases, três fases, fa várias fases né, dessa criação, do desenvolvimento dessas aves, e todas elas precisam de um manejo, de um trato, né? E aí elas precisam estar também é, adaptadas a cada tipo. De manejo que você vai vir desempenhando, desenvolvendo é, diante desse, desses indivíduos, tá bom? Então, a primeira raça mais indicada, mais indicada em relação à rusticidade, produção e manejo, a gente tem aqui a carijó. Joga aí para mim, diretor, abre, por favor. Pronto, tá aqui. Essa aqui é a ave carijó, tá? Eu acho que hum, minha avó ainda teve. Minha avó ainda teve uma, poucas pouca dessas aqui. É, a ave carijol ou ave americana, ela é a raça que se destaca pela dupla, olha lá, dupla aptidão. Ou seja, tem boa quantidade de carne também é boa poedeira. Então, ok, se eu desejo trabalhar com corte, eu posso vir com a carijol? Posso. Se o meu objetivo é trabalhar com as duas fontes, né, com os dois produtos, aí eu também posso. Então eu tenho que ter o conhecimento da biologia, né, da desenvoltura de cada uma delas. Ou seja, eu tenho que ter informações nas bibliografias que vão me dar um suporte para que eu consiga trabalhar. Ah, quais são as doenças que elas são suscetíveis? Que tipo de manejo que elas não, não toleram de forma nenhuma? Isso tudo vai me informar. Né? A partir do que já tem sido estudado de cada uma dessas raças, tá? É a raça ROD, ROD americana tem excelente produtividade de ovos 260 por ano, olha, é, mas pouco apreciada para o corte, então ela é mais voltada para a postura, tá bom? Eu lembro que elas, assim, elas são as galinhas. Elas, pelo menos a que minha avó tinha, ela era muito. Ela é uma excelente cuidadora, né? Cuidadora não. Tem um cuidado ali muito intenso. Nossa a galinha, ela era brigona, vou dizer assim. Ela brigava mesmo. Ela protegia a ninhada dela com sangue, literalmente, com sangue. Eu lembro muito, mas claramente. Agora eu olhei aqui essa imagem e falei, gente, olha só. Era ela, ela é danada, tá? Muito resistente aí aos. Prote... Protetora, é uma ave protetora, pronto. <laughs> Fiquei bala quando mataram a bicha para comer, que raiva. Bora! Outro é, fato importante, na escolha da melhor. É, na escolha dessas aves, eu tenho que escolher as que vão é, me dar a melhor linhagem, né? Então o que que eu vou ter que levar em consideração? Deixa eu vir um negócio aqui rapidinho. Ah tá, foram as três, né? Rode, carijó, Rode, mas ah, só duas Eu não tinha mais, ok. Rode e carejó, tranquilo, e aí em relação à melhor linhagem nós vamos ter que considerar o quê? o tipo de produção ou seja se essas aves serão de corte ou para postura local e região da criação e verificar a adaptabilidade das aves a essa região ou seja o clima se ela está bem ambientada né se ela se adapta bem é uma região fria uma região quente uma região de muita umidade se isso for uma região de muita umidade né que tipo de sistema que ela vai pode, pode me ela pode se encaixar melhor para que ela não seja tão propensa por por exemplo num ambiente mais úmido a doenças fúngicas e assim sucessivamente né outro aspecto importante a escolha da linhagem também passa por uma análise de mercado claro então tá Eu primeiro é verifico se ela é para corte se ela é para postura certo eu vou identificar esse local né e vou ver a adaptabilidade dessa ave a esse local a esse clima e eu também vou ter que ver que essa, que essa linhagem ela é bem aceita ela é, tem uma demanda né quanto ao mercado então por isso que está falando análise de mercado eu tenho que saber se vai vai ter uma boa saída e essa saída é mais para corte ou para postura tá bom Aí a outra aqui nós temos é as, uh, em relação a esse padrão ainda de rusticidade, produção e manejo, temos a Labe que é uma ave francesa. Olha francesinha. Conhecida como pescoço pelado. Minha vovó também já teve essa daqui. Acho que foi pouquíssima, mas teve. A vovó era criava muito. Conhecida como. Era tudo no quintal é conhecida como pescoço pelado, tem carne firme, é verdade, é verdade, menos tempo para o abate, ela ganha peso rápido então, né? 80 a 90 dias, com peso aproximado de 2,2 kg, olha que interessante. O índio, a raça índio, elas são grandes, né gente, apresenta uma boa rusticidade, apresenta rusticidade boa não apresenta rusticidade e é considerada excelente para corte tá tem uma agressividade mais acentuada eu poderia colocar lá para a, a Rod também por causa daquela lembrança que eu tenho que eu falei para vocês compartilhei com vocês hashtag dica <laughs> tem uma agressividade, é porque nesse caso aqui gente eu estava falando falando lá de uma de uma defesa né Aqui a gente está falando é porque esses galos, né, essas aves, eles são colocados, os índio eles são colocados para a briga. É coisa feia, né? Triste, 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 triste. Eu lembro também da, da, do, da, da minha avó que tinha uns bichos brigar, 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 a avó tentava separar e era aquela coisa, sangrava uma ao outro, uma coisa horrível, né? Horrível. Mas essas aves têm essa agressividade mais acentuada mesmo, tá? Eita, agora deu. Acho que consegui. <laughs> Caiu aqui, mas eu acho que deu certo. Bora sistema de criação. Então, nós temos aí o sistema confinado ou convencional. Neste sistema, para caipiras, tá? Nesse sistema, as aves são criadas em galpões por todo o seu ciclo de, de, de produção. Presta atenção, elas são criadas nos galpões. Então, normalmente aqui é, você vai ter é, esses sistemas, né? Para atender essas aves. É, os galpões têm paredes baixas, vocês estão vendo aqui, ó. Aqui, ó. Estão vendo? Você tem um homem aqui atrás, ó. E ela vai ficar assim dependendo da altura dele, né? Mais ou menos na região da coxa dele, né? Mais para baixo, perto do joelho, tá? Então a altura realmente baixa. Medir de 30 a 50 centímetros de altura com telas e cortinas plásticas para garantir o melhor controle de chuvas e ventos. Tudo bem? Nesse espaço, nesse espaço interessante, que você observe o quê? A cama aqui, ó, o local onde esses animais têm. Pode ser de chão, pode ter. É, pode ser de cimento, né? Mas normalmente eles vão colocar aí um, um de chão mesmo, batido, terra batida, tá bom? Eles têm até um movimento aí de ciscar, mas eles não têm muito o que ciscar. Eles têm aí o bebedouro e o comedouro disponível para eles. E aí vocês estão vendo aqui atrás, ó. O local onde eles vão estar colocando, né, o local de postura ali deles, tá bom? A lotação ideal de cada galpão vai variar conforme a construção do mesmo e o clima, né? Normalmente trabalha-se com 9 a 12 aves por metro quadrado. 9 a 12 por metros quadrados. O comprimento desses galpões é variável, mas a largura não deve, isso aqui é importante, a largura não deve ultrapassar, a largura não deve ultrapassar 12 metros, certo? Ou seja, essa distância que não deve ultrapassar 12 metros para, é, para uma melhor aeração. Então, o vento vai circular, vou colocar até de azulzinho aqui, ó. O vento vai circular nesse ambiente, tá bom? E esses 12 metros, isso já foi é, registrado porque realmente alcançou-se o um objetivo com essa medição, por isso que é ficou padronizado, tá? Então o comprimento não vai ter tanta né, é, influência assim, mas é o, a largura sim, porque permite essa boa aeração, essa boa ventilação. Tá certo? E devido a essas paredes baixas, esse ar consegue circular mais facilmente. O ciclo de produção médio deve ser de 49 a 60 dias com limpeza, desinfecção. Presta atenção. 49 a 60 dias três meses né? com limpeza, desinfecção e descanso, no mínimo. 14 dias. Tá? Então eu tenho que ter espaços para esse ciclo. Perfeito? Eu tenho que ter aí uns dois galpões, né? Para fazer. Enquanto um tá passou pela fase de limpeza, desinfecção, e aí tem esse repouso, aí elas estão no outro recipiente. Depois elas retornam. E aí eu tenho essa. Eu consigo fazer essa higienização para manter a saúde do meu plantel ali, tá bom? Sendo que o tempo gasto para a criação de um lote é de 63 a 74 dias. 63 a 74 dias. Portanto, cada galpão poderá ser utilizado para a criação de 5 a 6 lotes durante o ano. 5 a 6 lotes durante o ano, aí, sendo aí, fazendo esse ciclo aí desses galpões, tudo bem? Realmente, porque, a gente, a ave, ela defeca pra caramba, né? Então tem que ter esse sistema aí de limpeza mesmo, tá? Aqui a gente tá vendo um, um, uma cama, né, bem, é, não sei que material é esse, mas é, tem, tá bem coberto ali, tá? No sistema de semi-confinamento ou semi-confinado, é, são criadas as aves até duas ou três semanas de vida em galpões, tá? Duas a três semanas, estão dentro de galpões fechados, protegidos dos predadores, de ventos, frio e chuva. sendo que após este período, essas aves vão ter acesso a piquetes com. Área de 3 a 5 metros quadrados por ave, tá certo? Então eles vão ter uma área, um lugar. por isso está falando semi-confinado, porque eles têm um período que eles vão estar protegidos, abrigados, né? E outro período que eles vão estar ali com tempo para pastar, para desopilar, né? Como diz a história, para ficar ali tranquilo, tá? E aqui você está vendo essa imagem, ó, os piquetezinhos. Eles podem ser de tamanho, variar dependendo do, do tamanho da sua produção. né? Nesses piquetes, as aves adquiriram o hábito de ciscar, comer sementes de capim, insetos e ainda qualquer alimentação alternativa. Então, aqui está a alimentação não tem aquele controle tanto quanto a gente tem, teria, né? vai ter num sistema intensivo. Tá? Então eles têm os galpões ali no fundo, o galpão, tá vendo a lona lá? Os muros bastão, quando venta muito, chove muito, eles baixam ali para proteger, até a incidência do sol também. Mas lembra que a gente falou da questão do, da implantação desses, desses galpões e o direcionamento, né? Leste-oeste ali, tá? E, então, eles vão ficar ali pastando, se alimentando, o que tiver disponível. A gente sabe que se está aberto, é um horário aberto, tem por sobrevoando, eles vão capturar, tem né, vários bichinhos ali para eles conseguirem se alimentar, tá bom? Local e instalação desse processo. As aves, elas devem dormir em um galpão coberto, podendo contar com poleiros ou piso ripado, suspenso. Maravalha ou palha de arroz no chão. Então você pode ter essa cobertura, né? Piso ripado suspenso. A maravalha, eu acho que aquele lá que a gente viu inicialmente, mais clarinho, era a maravalha, né? Ou palha de arroz no chão, enfim. O galpão além de ser fonte de água, o galpão além de ser fonte de água e comida das aves durante o dia, passa a ser à noite o local de refúgio. É, eu lembro bemzinho, né, as, as aves da vovó. Eu tava lá, teve um tempo que ela criou bastante, tinha bastante, o galpão dela até que era grande. E ela mesma fazia os puleirinhos da bichinha, é um bem tradicionalzinho mesmo, bem rústico. É, ela colocava os poleirinhos e elas ficavam ali, né, e dava aquele horário, e tardezinha ela já ia sozinha, não precisava, só de, tinha que deixar aberto, né. Se deixasse fechado, elas ficavam ali na porta, começavam a fazer aquele barulho. Que elas tinham que entrar, elas queriam se abrigar, né? Então elas realmente se sentem protegidas ali no galpão delas, tá e o que é importante também, que a gente sabe que dentro das áreas rurais aí existe os predadores estão ali, a espreita, né? Então sempre observar se as telas estão em dia, se está tudo certinho, não tem nenhuma abertura. Né? Nada quebrado para que você realmente tenha prote a proteção desses, desses galpões. Tá? Nessas aves estão nesses galpões. As construções elas devem ser de fácil acesso, facilitando a entrada e saída dos pintinhos. Né? A ração, a cama, gás, etc. A água deve ser de boa qualidade e quantidade. Então, é, quando a gente fala, né, dependendo se é um sistema semi, que no sistema semi você pode ofertar até né, uma ração nesse sentido, mas sempre que você estiver ofertando, eles não estão buscando esse, esse alimento né, alternativo, vamos dizer assim, que esteja presente no ambiente, é você que está fornecendo, você tem que sempre é, considerar a qualidade, a procedência dessa ração, né? para que a saúde do seu animal que vai ser consumido por outros esteja em dia, tá bom? Então tudo isso tem que ser atendido, né? Esses, para esses animais aí nesses recipientes, recipientes não, nesses galpões, tá? O local para a instalação do galpão do galinheiro é, deve ser seco e livre de inundações com proteção natural contra os ventos fortes, como árvores e bambus. Eu tinha falado para vocês, em, é, em áreas né, onde haja muito, períodos de ventos muito intensos, é, você pode fazer essas essas, essas proteções, né? É, para que elas abriguem, né? É, é, Minimizem o impacto desses ventos, tá? e aqui vocês podem estar observando ó, que tem um local onde ele, essa a água vai escorrer ou seja não vai ficar retendo nesse solo nesse ambiente onde você tem aí as suas criações os seus galpões aqui é uma criação grande né gente é um, um sistema muito bem equipado aqui então vários galpões você vai ter aí o um ambiente onde você vai ter que lavar esterilizar isso tudo vai criar ó, aqui aqui você está conseguindo visualizar tem um corpo d'água, né, que vai estar é, fornecendo essa água para todo esse processo, para eles beberem, para eles, para higienização, né, enfim, tá? Então isso é importante. Dê! Com facilidade de acesso à água no mínimo a uma distância de 50 metros da residência. Para a construção do galinheiro pode-se seguir as seguintes informações: primeiro, né, no local seco e ligeiramente inclinado para facilitar a limpeza e desinfecção. Eu falei para vocês, tem que ter uma certa declividade para poder realmente você fazer essa higienização. A, for... é, a gente lembra que vai ficar alguns dias, você vai ter que trabalhar com dois gapões, dependendo da quantidade de, de exemplares que você tiver, dos lotes, né? Você vai ter que fazer uma higienização dele e disponibilizar o outro ambiente que já estava preparadinho para eles. Depois você faz essa, essa troca. Então é, nesses terrenos você vai ter que ter esse galpão vai ter que estar nesse sistema de inclinação aí, tá? A orientação dos galpões ele deve obedecer ao sentido leste-oeste, com a finalidade de evitar o quê? Incidência de sol diretamente, que vai fazer com que haja uma um aumento da temperatura, provoca um estresse, vai diminuir aí o metabolismo. Essas aves não vão conseguir comer, se alimentar bem por causa do calor e vai vir, surgir várias situações aí. Então, você precisa evitar todo e qualquer é, estresse, né? Todo e qualquer estresse para essas aves. Os galpões, eles devem ter aberturas laterais para as aves terem acesso à pastagem, né? O piso pode ser de terra, batido ou concretado, como a gente falou aí. A gente tem as outras camas também, né? Para de arroz e assim por diante. Dentro do galpão, a capacidade deve ser de 8 a 10 aves por metro quadrado para aves de corte. Aves de corte, 8 a 10 aves por metro quadrado. Dentro do galpão, a capacidade de 5 a 7 aves. Por metros quadrado para aves de postura. Isso é interessante você anotar. 8 a 10 para aves de corte, 5 a 7 por metros quadrados para aves de postura. Na área de pastagem, isso dentro do galpão. Na área de pastagem é o indicado é uma ave para cada quatro metros. Olha que interessante, Quatro metros quadrados para cada ave. Então ela tem que ter uma. Elas são animais que elas têm. Gostam de estar realmente ciscando, se movimentando. Isso faz parte de um desestresse para esses animais, porque eles vão ficar se movimentando e nesse movimento eles acabam, é, sim, gastando energia, mas eles também vão sentir mais fome, então eles vão comer e todo o metabolismo dele vai ser irregularizado, tá bom? Pé direito. O mais indicado é 3 metros, existindo também de 2. 2,60 a 2, 2,80 né, metros, tá? O pé direito mais alto vai favorecer... Tô vendo esse negócio balançando, Jesus, tô ficando doida. O pé direito mais alto é, favorece a melhor ventilação para o cigalpão, tá? Então, é importante sempre ventilar, evitar é, chuvas né intensas. Então, tem a lona, pode plantar árvores... Tem que ter essa circulação, essa aeração. E a manutenção diária aí, sempre. Diária não, mas uma, uma higienização sempre desses galpões para que essas aves tenham saúde, tá? Manejo então de criação. Opa! Até 25 dias dentro dos galpões. Após essa idade, elas podem ficar 25 dias em galpões. Após essa idade, soltos a campo. Sendo, a partir de agora, sua criação extensiva. Usar, no mínimo, 3 metros quadrados do passo por ave. Idade do abate, no mínimo, 85 dias, tá? Isso aqui, gente, fala no mínimo 85 dias, vai variar aí da espécie que você optou para a sua é, criação, tá? A gente viu aí índio, rode,. É, é, Eita, agora o outro nome fugiu aqui a mente, né? Vimos quatro raças aí distintas, né? Então vai depender de qual raça que você optou para a sua criação, tá bom? E em relação à criação dos pintinhos, aí tem um aqui do. Será que tem alguém dormindo aí, professora? Dá uma foto desse menino aí, porque esse daqui tá dormindo, pia aqui, ó. Tá quase caindo, bichinho, segura menino, vamos. Ó Criação dos pintinhos antes do recebimento dos pintos, certifica-se de que o galpão e os equipamentos estão limpos e boas condições de funcionamento. Tá, abastecer aqui é diferente, né? Recebimento dos pintinhos esterilizar, babá blá, blá, blá. Mas é que a gente fala ah, que a gente está falando do, das aves de é, é a caipira. Lá a gente estava falando de aves de granja, as pintanhadas, né? Bem, bem, uma fase bem no início mesmo, tá? Ok, abastecer com água e ração e ligar a fonte de calor antes de soltar os pintos nos círculos de proteção. Ah, tá. Então, é os dois parênteses ali, né? Tanto lá, na granja, e daqui quanto na é, galinha caipira, tá? Então, os cuidados... São estabelecidos aí dentro desses, desse momento, dessa fase do desenvolvimento desses animais. Esterilizar, desinfectar e tudo bem para poder receber. Também vão passar aí pelo sistema de círculos de proteção, né? O círculo de adaptação, enfim. Então você vai colocar os pintinhos dentro desses círculos, assegurar-se de que os mesmos é, tenham localizado a água, isso é importante, a fonte de calor, e em seguida eliminar as caixas de transporte, tá? Então tudo é minuciosamente sem aquela acelera sem aceleração, tá? Sem aceleração no desenvolvimento desse trabalho. Por quê? Você está trabalhando com vida. É um animal muito pequeno no início da sua do seu desenvolvimento. Então tudo para ele é novidade. Tudo para ele é muito grande. Então ele precisa se sentir protegido num lugar mais mais é, que seja mais quentinho, né? Passa essa segurança para ele. Até ele começar a se identificar um com o outro, no ambiente onde é que eles podem comer. Olha como é que eles estão, gente. Eles são tão, são tão assim, tão... É... Como é que falam? Tão pepês. Ele... Olha que, que eles estão, como é que eles estão aqui. Ó. Aqui é o lugar da ração deles. né? Eles estão dentro do dium. Por que, que eles estão olhando? o círculo é menor. Eles ficam protegidos, eles estão ali, não estão nem comendo, estão ali só um gentil do outro. Então isso faz parte da adaptação deles. Depois eles vão identificar: ah, aqui é para eu comer, eu posso ciscar em outro canto, ah, aqui é para me beber. Porque até então eles começam a ciscar tanto que cai muita sujeira ali, onde eles vão é, se alimentar, é, beber água. Né? Tá? Em dias quentes, observar o comportamento dos pintos. Se apresentarem asa e pescoço estendidos ou bicos abertos, não ligar a fonte de calor, porque já está a temperatura elevada, então não é bom para os bichinhos, tá? E normalmente eu também eu ficar observando que às vezes eles tinham um abrir de asas, né? Também é, é um comportamento para quando tá a temperatura muito quente, muito alta, eles abrem, o biquinho fica aberto, realmente, tá? Aumentar as áreas dos pintinhos a cada dois ou três dias, até as aves estarem ocupando todo o galpão. As ilustrações a seguir indicam como se deve manejar a fonte de calor. Então ela pode ficar, quando eles estão mais jovenzinhos, bem abaixo, depois você vai erguendo, né? Regularizando esse, isso aí para poder estender esse calor aí nesse ambiente, tá bom? Esses círculos aqui estão bem pequenos, né? São três círculos dentro de uma área quadrada aqui bem pequena, ó. Tá? Também são menos pintinhos, né? Cama, em relação à cama, é, vários materiais poderão ser usados como cama, destacando-se é, como melhores: o Sabugo de milho triturado. Eu acho que um dos ambientes que nós mostramos ali para vocês anteriormente tinha esse Sabugo. O Maravalha também tinha uma com Maravalha, e também pode ter capim Napier ou Napier. A cama deve ser ter uma altura de 3 a 5 centímetros para cada para melhorar a absorção da umidade. Então ela vai ter esse papel aí de reter essa umidade, tá? Para si e não deixar disponível no ambiente que pode aí dar algum problema nas patinhas desses animais. Basicamente, uma cama deve seguir os seguintes requisitos para ser considerada de boa qualidade. Então a gente tem aqui ó: altamente absorvente, tem que ser uma, funcionar como uma esponjinha mesmo, macia e compressível, ou seja, que não danifica. Gente, isso é muito importante também quando a gente está falando ali no recebimento dos pintinhos, esses animais são muito jovens. Então quem já criou sabe que às vezes até o pisar eles enrolam as patinhas assim, ó, e sai pisando tortinho mesmo. Não tem essa, essa maturidade de voltar ao dedinho normal. Ele sai e nisso pode danificar. Se for um ambiente muito é, duro, resistente, eles podem até quebrar as patinhas, né, ao dedinho deles. Então tudo isso tem que ser observado. De fácil aquisição e preço acessível. Livre de fungos e substâncias tóxicas. Então, principalmente nesses ambientes, nesses que são feitos aqui ó, com sabugo, tem que verificar se o local onde ele estava estocado, se não tinha umidade muito grande para poder é, dar aí, fungo. Né? E aí você já vai levar para lá, o ambiente já está fungado, então vai comprometer aí. Livre de fungos e substâncias tóxicas. Aproveitável como subproduto né? para adubação, alimentação de gado e peixes. Tá? Então, ele pode também ser utilizado para esses outros recursos. E em relação aos equipamentos, vamos lá. Recomendo se utilizar círculos de proteção uma, para o círculo de proteção, uma chapa prensada ou laminados do tipo Eucatex, com cerca de 60 cm de altura e 2,5 metros de comprimento. Né? Aqui, Utilizando-se é, de três a quatro chapas para cada 500 pintinhos, prendendo as mesmas com os grampos de madeira ou metal. Tá? Utilizar bebedouros e comedores be, e bebedouros infantis específicos para os pintos, dando preferência a modelos que dificultem o desperdício e impeçam o pintinho de defecar sobre a ração. Isso pode acontecer com muita frequência. Então, dependendo do local onde você vai colocar, o tipo de comedor que você vai colocar, eles podem entrar e defecar mesmo. Tá? Então, tem que ter esse cuidado aí com essa opção. Certinho? A temperatura ideal para os pintos é de 30 a 33%. E os equipamentos localizados na área delimitada pelo círculo nos primeiros dias da sua criação. Então a fonte de calor, o comedor o bebedouro, toda a cama deles, tudo isso tem que ser bem policiado, tá certo? Em relação ao manejo alimentar, vamos lá. As aves caipiras se distinguem das de produção industrial principalmente pelo pastejo e pela alimentação recebida. porque Tem uma área de, de pastejo, né? Por isso, é de grande importância para os produtores que buscam uma criação natural e até mesmo orgânica, uma obtenção especial a este, a este quesito. Tá? A alimentação adequada é um dos primeiros passos para se conseguir uma ave orgânica. Então, dependendo daquilo que ela come, ela vai ser encaixada dentro dessa classificação. Essa alimentação alternativa é recomendável desde que se mantenham boas condições de higiene, óbvio, e seja de baixo custo tá bom em relação ao manejo sanitário geralmente essas aves são selecionadas no incubatório e vacinadas no primeiro dia contra as doenças de Marek que são aquelas causadas por vírus que vão atacar, atacar nervos peles baços rins fígados ovários vísceras do organismo a doença do gumburo gumboro né a ave é causada também por um vírus né? uma doença infecciosa que causa imunossupressão, é listada pela Organização de Saúde como uma patologia de maior impacto econômico para a avicultura mundial, o gumboro e a boba aviária, causada por também por um vírus, é um tipo de verruga que vai aparecer na cabeça e nos olhos dessas aves. Não existe tratamento para essa doença. Olha que ruim, né? Em relação à limpeza e desinfecção, as seguintes medidas devem ser tomadas para, se, para que se possa conseguir estes objetivos: deixar o galpão de descanso para a criação de um lote para o outro, no mínimo 14 dias, retirar a cama, lavar e desinfectar os equipamentos e cortinas após cada criação, levantar as cortinas que deverão permanecer fechadas até a secagem completa das instalações. Queimar as penas e detritos com lanças chamas ou vassoura de fogo dentro ao redor do galpão. Distribuir o material da nova cama e aplicar desinfetante. Varrer as instalações, teto, piso, telas ao redor dos galpões. Durante a criação, toda ave morta, enferma ou refugo deve ser retirada do galpão, sacrificada se for o caso e em seguida incinerada e lançada na fossa. Tudo bem, galera? Então, vocês viram que quando a gente fala de aves de granja ou aves de caipira, todo cuidado é pouco, né? Não? A gente se vê já já na nossa revisão. Tchau!